Vamos ver o que esses dinossauros acham dos novos ajustes da minha arma. Eles riram quando coloquei o bloquificador. Pois quem tá rindo agora? Eu. Como quica? Nunca tive covil num vulcão. Mocinhos têm covil em vulcão? Tenho muito o que aprender. Thank you.
Pensando bem, nada de vulcão. Tô sentindo os pelinhos do nariz queimando. Nossa, não vejo um cogumelo grande assim desde aquela vez que esqueci o gigantizotron ligado.